Nós vamos iniciar uma caminhada de 3 dias, acampando à noite, tomando água das nascentes e banho nos rios. Paisagens inexploradas. São mais de 80 metros de altura. Só os nativos conseguem chegar até aqui. Santuários da vida selvagem. As araras gostam de voar em bandos ou em pares e sempre fazem muito barulho. E os mistérios desta cordilheira no coração do Brasil. Por trás dessas muralhas de pedras, poderia haver uma cidade perdida?